Glória a Deus, aleluia. Você é alguém que crê no sobrenatural, crê no poder que Deus tem? Porque todo esse poder que Deus já tem, sim, Senhor, está acionado pela tua vida, sobre a tua vida. Todo o poder de Deus está ligado à tua vontade de crer nele. Tua vontade de ser um homem, uma mulher, um jovem, uma criança que crê que Deus te ama e tem todo o poder para te socorrer e fazer tudo novo na tua vida. E é em cima desta verdade que eu estou estabelecendo o poder de Deus sobre a tua vida. Eu invoco as promessas da palavra de Deus sobre esta tua semana. Rompo todas as algemas de Satanás, todo laço, toda armadilha contra a tua vida. A partir de hoje é desmascarada. Os santos anjos vão de cimentar o chão debaixo dos teus pés. Os amados santos anjos vão te carregar no colo e vão te abrir as portas. A mesa que você sentar, você tem o domínio. O teu sono é do justo, da justa, é sono de paz. E sobre você prevalece a vontade do Senhor. Esses demônios malditos que têm te afrontado vão fritar no inferno pelo poder de Deus, porque o tempo da tua libertação é chegado. Essa semana você vai pisar na terra leve, suave, sabendo que Deus operou um milagre no meio de ti. O Senhor visitou a tua casa e liberou a bênção sobre o teu lar. Eu te abençoo com o poder de orar, com o poder de buscar o Senhor. Essa semana vai ser muito boa para você. É uma semana que você vai crer e viver o sobrenatural em Cristo. Eu creio nessas coisas. Eu creio sim que no final da semana você vai ter um testemunho lindo para contar do que Deus fez. Em nome de Jesus, amém, amém.